Permita-me mostrar pra vocês. Eu já joguei um pouco desse jogo. Eu vou começar um save novo pra vocês poderem ver do início. O jogo tá em Early Access. Por estar em Early Access, ele não tá concluído. Tem mais ou menos uma hora de jogo aqui. Eu não sei se eu vou conseguir zerar ele aqui em live com vocês, mas eu vou tentar ir o mais longe que eu posso. Principalmente agora que eu já tenho uma noção das primeiras mecânicas. Se alguém não conhece esse jogo, à medida que eu começo a jogar ele, eu quero saber se de repente vocês conseguem observar que jogo é esse. Quando eu digo que esse jogo é um clone de Castlevania, tem algumas coisas que entregam o fato de que ele é Castlevania pra caralho. Você ataca com A, pula com B. Se você segurar B, você pula mais alto, você faz short hop com curtinhos. E você pode atacar em 8 direções diretamente. E que jogo de Castlevania é esse com essa animação de corrida especificada? Essa música, esse joguinho, essa animação de corrida. E aí, quando eu aperto esse botãozinho aqui... é Castlevania. Claro que o jogo começa falando pra você ir pra direita, então a gente vai pra esquerda. Errou! Você pega armas de diferentes inimigos, equipa com atributos e você ganha armas diferentes. Velocidade e ataque diferentes. E também ataque em 8 direções. Ah, uma coisa também que esse jogo faz, essa engine é uma engine pra jogos estilo Castlevania. Ah, e tem outros jogos que usam essa mesma engine aqui. Ai, e tem um outro jogo que vai aparecer no Castlevania, tem um outro jogo que usa essa engine. E na verdade é o primeiro jogo que eu zerei pra essa franquia, pra essa série. Agora eu tenho a Sylph. Olha como é que o jogo é facilmente quebrado. Eu vou mostrar pra vocês uma habilidade que em qualquer Castlevania quebraria o jogo. Absolutamente. Exceto que aqui ele só mostra que o negócio vai ficar cada vez mais avançado. Eu pulo com a minha Sylph, mas se eu pular e segurar o botão, a gente flutua. E você pode flutuar livremente, tá? Você tem hover de graça com 2 minutos de jogo. Só pra você ter uma ideia do tipo de puzzle que você vai encontrar nesse jogo a partir de agora. Ai, deixa eu curar aqui, porque save point cura. Essa é só a primeira habilidade que você pega. Cacete. Level up. Deixa eu prestar atenção no que eu tô fazendo, porque quando eu joguei esse jogo sozinho... deu ruim. Quando eu joguei sozinho, eu não morri uma vez sequer. E eu não gostaria de morrer em live. É a sua primeira dica de que tem algo estranho acontecendo aqui, de repente. Essa barreira de energia, você não pode ultrapassar ela. E outra arma. Imp Spear, alcance maior. Tem algumas outras mecânicas... opa! Pera aí. Tem algumas outras mecânicas que o jogo não explicou pra você ainda. Como, por exemplo, logo ali em cima da minha barra de vida, tem 2 números 1. Um azul e um vermelho. Essas são 2 mecânicas do jogo ainda que são extremamente importantes. Você toma dano se você se submerger na água, o que não é um problema, porque a gente voa. Se eu não tivesse voltado no início do jogo pra buscar o hover, eu não teria conseguido vir pra essa parte aqui. Você pode controlar tanto com o analógico quanto com o digital e dar stun nos inimigos vindo de cima. É uma tática que funciona bem pra caralho quando eu não faço merda. Eu ainda não posso destruir esse barril, mas eu vou poder daqui a pouquinho. O mapa aparece ali no canto, na parte de baixo, ou quando eu dou pause, ele aparece no centro. Mostra o seu nível, a sua experiência, tudo que você tem equipado. E aqui eu tenho... item get. Agora eu tenho o espírito salamander, que você troca com o RB. A cor do personagem muda. E agora não apenas você causa mais dano, como você destrói barris. Meu dano antes era 12. Com o imp ativado, eu tô causando 12, 15 de dano. Se eu desativar ele... eu tô causando... ah, tá, porque esses inimigos têm atributos. É verdade. Inimigos têm afinidades. O jogo tem 2 tipos de afinidades. Vermelho é tipo Icaruga. Tem 2 polaridades de dano. Tem inimigos que tomam só dano do vermelho. Tem inimigos que tomam dano só do azul. Eu tenho hover quando eu sou com o Sylph. Mas se eu trocar pra Salamander, eu não tenho hover. Agora que é a parte interessante. Você vai ver como é que o jogo começa a ficar um pouquinho mais complicado. Estou com o Sylph. Se eu tocar nessa barreira, eu tomo dano. Ah, tipo Salamander. Não tomo mais dano. Fog Gate pra se teletransportar de um lado pro outro. Ó, aqui eu não posso sair daqui porque eu não tenho hover. Eu tenho que ativar o hover, pular, subir um pouquinho e eu posso ir embora. Agora você vê bem aqui, ó. Eu tô em nível 3 e quando eu ativo o meu Sylph com o nível 3, aquela energia ali começa a recuperar a minha vida automaticamente. Se eu trocar pra Salamander, não recupera. Então você tem que saber gerenciar esses recursos. Deixa eu ver como é que tá meu mapa. Ah, tá. Eu tenho que ir lá pra aquele barril que eu posso abrir agora. Preciso de Salamander pra quebrar o barril. E se eu tomar dano, viu ali em cima, ó, caiu pra nível 2. Se eu tomo dano, eu perco aquele nível de experiência e eu paro de recuperar a vida automaticamente. Então você é incentivado a evitar de tomar... quanto menos dano você toma, mais energia você ganha automaticamente.
barris normais. E agora eu aumento meu Spirit Level, que aumenta o meu poder de ataque. E também aumenta a minha vida quanto eu carrego. E aí agora você tem mais uma mecânica, que com triângulo você dispara flechas. Exceto que, quando você segura o botão, você pode mirar a flecha como você quiser. E se eu atirar nessa peça aqui da parede, que é de metal... ricocheteia. Pense nos puzzles que o jogo vai fazer com isso, porque ele faz mesmo. E as flechas também causam dano em inimigos e a flecha é infinita. Tem um caminho lá pra cima que eu não passei, mas aqui é o outro Fog Gate. Agora eu posso me teletransportar entre esses dois, mas eu não preciso no momento. Eu tenho esse caminho pra ir, vindo pra cá. Eu ainda não tenho altura suficiente pra chegar aqui em cima. E eu ainda não posso abrir esse portão que tem uma chave verde. Eu vou mostrar o primeiro chefão pra vocês, que é aqui embaixo. Ai, caralho. Você entende o nível de desafio do jogo? Porque logo de cara... cacete. Ó, esse inimigo não toma dano quando eu tô utilizando a forma vermelha. Eu não posso utilizar esse sprite, eu tenho que utilizar o outro pra causar dano nele. Agora começa a diversão. Tem que atirar em flechas pra abrir muros. O primeiro é sempre free. Mas agora, como é que abre? Ricocheteando flecha na parede. E agora? Puzzles de flecha. Ali tem a outra super flecha... e o subidente é uma arma opcional. Um pouquinho mais lenta, mas causa mais dano. E calma que a gente ainda não viu todas as mecânicas do jogo não, tá? Ai! Eu tenho um slide que eu ainda não consegui achar. Agora a gente vai começar a ver puzzles com essa mecânica. Que esse daqui deixa você imune a dano desse aqui. E o outro é esse. Se eu encostar aqui, eu tomo dano. E agora começa o jogo obrigando você a fazer... puzzles! Ai, esse aqui é o puzzle mais facilzinho. Daqui a pouco o negócio vai começar a ficar um pouco mais complicado. E debugou tudo. E aqui embaixo, dá pra ver claramente que tem uma parada aqui embaixo que eu não consigo ainda entrar. Os inimigos aqui mudaram agora. Esses inimigos não estavam aqui antes, agora eles estão. A magia tem homing. E também uma coisa que eu aprecio... eita, porra! Não prestei atenção. Uma coisa que o jogo faz também que eu aprecio muito, quando você ataca um inimigo, aparece a barra de vida dele bem aqui. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês, só pra exemplificar o que eu tô falando. Aparece a barra de vida dele automaticamente. Agora eu não posso vir pra cá, eu tenho que conseguir o slide... ahá! Sabia que essa porta... aqui ele vai me levar para uma nova área, onde eu posso... Você pode trapacear o puzzle com Big Brain Time. É! Big Brain! Crânio máximo! HP up. Tem que utilizar crânio de nível 2 aqui, rapaz. Tá pensando o quê? Aqui embaixo vai ter um shop. Após o shop, você tem acesso ao primeiro chefão. Tem um lugar aqui que tem uma parede que quebra. Eu só esqueci aonde é. Mas tem parede secreta, tem salas secretas. Tem tudo que um bom Castlevania tem. Tem essas menininhas voadoras com os peitos de fora. Tem tudo que você quer de um Castlevania tem. Ativei a magia sem querer, mas... ahá, eu sabia! Era aqui! Mindê, papai! Flecha que vai e... Michael Jackson. Aí tem Get. E agora eu tenho outra magia. Você segura X pra escolher qual é a magia que você quer. E aí com X você solta... vou pegar as três de uma vez só. E aqui já começa os puzzles. Bacana que... se você já viu algum jogo de Castlevania que você tem que jogar como se você estivesse jogando fucking Tekken, é esse. Quem joga Tekken sabe, você não joga Tekken como um ser humano normal segurando o controle. Você joga Tekken assim, porque tem que apertar e atirar a flecha, muda a forma no ar, segura, ataca, tira a flecha, vambora. Aqui, nós trapaceia de novo. Pera aí. Big Brain Time agora. Deu certo. Exatamente como eu planejei. Ahá! Ela me atacou, mas como ela é do elemental azul, ela não causou dano em mim porque eu estou usando azul. É Castlevania com mecânicas de Karuga. Vocês querem ver um chefão? Vocês gostariam de ver o que é um chefão nesse jogo? Esse é o chefão. Boy. Ele tem uma ordem certa de ataques que eu tenho que fazer. Ele usou ataque vermelho. Opa! Ele usou ataque vermelho e você muda pra vermelho. Esse ataque sempre causa dano. Se eu tentar atacar ele ali com o elemento errado, eu vou tomar dano. Flutua. Fundo. Ai. Viu? Azul, ele não toma dano. Ele é imune a esse ataque. Qual lado? Ai. Azul.
Foi! E se eu dissesse pra vocês que a empresa que produziu esse jogo é uma equipe que faz Bullet Hell Shooter? De repente, essa mecânica aqui começa a fazer um pouco mais de sentido. Agora começa os puzzles Big Brain, porque você tem que voar, só pode voar com azul, troca com vermelho e tem que mudar antes de cair. Filho da puta, eu esqueci que esse cara tá aqui. Portinha do demônio. E agora você consegue um slide de Mega Man. E você pode combar o seu slide. Pera aí. Big Brain Time. Big Brain Time! A partir desse ponto, eu estou vendo conteúdo novo que eu não vi da primeira vez que eu joguei. Esse aqui é mais lento, mas tem dois ataques. Abri uma porta. Achei a minha lojinha. E aqui você tem a lojinha do jogo, onde você pode comprar poção de cura, e pedra de magia, boneco de escape, toma 50 danos em seu lugar. Armas. Eu não quero gastar dinheiro com arco e flecha, mas eu posso comprar a Atomic, que é melhor que tudo que eu tô usando. Comprada. E eu posso vender. Não vale nem a pena vender os equipamentos que eu tenho. Tão pouco que eles me dão de dinheiro. E a Atomic, que é só uma espada que causa bastante dano. Uma coisa que eu não gostei no jogo até então é que ele não me diz exatamente quais são as portas que estão abertas agora. Não vi nenhuma indicação no mapa dizendo que caminhos que antes eu não podia abrir, agora estão disponíveis. Isso é uma coisa que eu realmente gostaria muito de ver, porque é incentiva a exploração, claro, mas eu não gosto de desperdiçar o meu tempo. Sabe, tem certas coisas que são apenas conveniência do jogo, que o jogo deveria fazer por você normalmente. Ah, aqui eu já sei o que eu tenho que fazer. Eu peguei o slide, então agora eu tenho que me lembrar onde é que tá aquele lugar onde eu podia deslizar pra passar por baixo. Mas como eu tenho um caminho aqui na minha frente, deixa eu verificar se eu tô travado aqui ainda. Esse aqui tá travado ainda, e esse aqui eu não tenho altura pra passar. Então é lá no outro mesmo que eu tenho que deslizar. Eu tenho certeza que eles vão aumentar a dificuldade do jogo quando sair a versão final, porque parte do motivo do jogo tá em Early Access é justamente pra você ter acesso a todas as mecânicas e poder experimentar com elas e dar feedback. Então eu realmente espero o jogo mais fácil nas próximas versões. E agora que eu tenho o vermelho, eu posso fazer só isso aqui. This is Big Brain time. E eu tenho que passar por ali por cima. Barreira azul. Barreira vermelha. Progressão. A partir desse momento aqui, tudo é novo pra mim. Tô vendo puzzle pra caralho. A portinha desgraçada aqui, querendo me enganar. E se não me falha a memória, quando eu vi o trailer desse jogo, aqui é um chefão. E eu não conheço esse chefão ainda. Oh, não! Elfa de chocolate! Meu Deus do céu! Chegou a inimiga, a rival. Pirotess! Não me chame por esse nome. Boss! É, caralho! Eu não sei as mecânicas dela, então eu não sei o que ela faz. Ela joga faca, beleza. E magia de fogo. Tá, que pariu. Eu devia ter comprado item de pura. Cacete. Não vai socar. Arco não. Eita. Acabou minha magia, não posso mais usar. Eu tenho algum item de cura? Não, tô fudido, beleza. Só pra saber. Só checando. Recupera a vida, recupera. Oh, ok, isso não é bom. Isso não é bom. Isso não é bom. Tanca a mulher. Tanca a mulher que tá doida. Pera aí. Troquei pra magia errada. Me distrair. Troquei pra magia errada na hora errada. Era pra ir azul, fui pro vermelho. Tudo bem, agora é chefão de verdade. Agora vai. Concentra, aperta o cu e vai. Vambora. E direto pro chefão. Não é pra pular, ela começa dando cambalhota. Pulou. Tanca a porrada. Pulou, flecha, corre. Toma flecha. Recupera a vida, recupera a vida, recupera a vida. Não tenha pressa. Deixa ela pular. Você tem que ir contra os seus próprios instintos de vez em quando. Os seus instintos de videogame falam pra você evitar os ataques. Só que você tem que lembrar que tem ataque dela que você consegue tancar quando você tá usando a cor certa. Ai, caralho! Não pode entrar em desespero. Foca, concentra, vai! Meio das tetas. Ela roubou o meu item? Ladina! Cachorra! Diddlet, de repente, foi cercada por sombras. Ela sabia que esse mundo não estava ainda completo. Continua.